Eita, meu pessoal, ó, como vocês sabem, choveu muito no Piauí. Olha essa panela de sol também. Chamamos um pessoal pra vir pra casa. E hoje não vai ser churrasco, como todos os dias. Hoje é sopinha, porque o tempo tá frio. Bora ver. Vamos ver se todo mundo vai gostar dessa sopa, né? Essa carninha aqui é de quê? Carne estranha. Sopinha. São cinco pessoas que tem lá fora. Mas eu e tu, sete. Vou botar assim, pra quem quiser repetir, depois vem e repete. Vai. Muito bem, muito bem. Sopa feita por. Colher, as colheres, pega as colheres já. Mas pega lá nas colheres do lá na mesa. Se a pessoa não puder pegar uma colher. Abre um espaço. Três. Não queria falar nada não, mas no final desse vídeo aqui vai ter uma surpresa. Assista esse vídeo até o final que vai ter surpresa no final, viu? Vai ter surpresa, vai. Tá ali fora, Simão, Brutinho. Tudo lá fora. Micael, você e eu. Micael também tá, é verdade. Juan. Eu contei certo. Vocês que a sopa não vai dar pra todo mundo? Vai, ainda vai sobrar. Três, cinco. Mais só um agora. Só mais um? Uhum. Eu acho que é, certo. Aqui, ó, quem quiser. Tudo bem. Bora. Deixa eu botar um legumezinho pra essa daqui, ó. Bora, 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 bora. Vai ter surpresa. Vocês sabem que sempre tem. Trazer pra mesa. Seus meninos, sai desse celular. Bora comer. Tá no jeito a sopa. Boa, sopa feita por Raquel. Me ajuda a levar pra lá, Raquel. Me ajuda a trazer os pratos pra cá, Raquel. Oi. Não, pode deixar aí. Daqui a pouco nós traz. Bora, Simão! Ai, ai. Ruim que não tem como levar tudo de uma vez. Quatro, tem aqui. Pronto, galera. Escondido, Max. Não, não, não. Oi! Raquel fez a porra sobre nós. Gostosa. Ei, não pronto isso aí! Meu Deus. Rapaz, bora, rapaz! Bora jantar, rapaz! Só que o quê? Tá aproveitando enquanto tá aqui! Chama assim, Max. Chama todo mundo, sim. Bora, Francisco! 2, 4, 5, 6, 7. Chama o menino! Micael! Sopa, quer não? Pode ficar aí, eu vou ficar aqui. Quer? Micael, desculpa, não! Ele quer sim. Deixa eu pegar a talher pra gente. O talherzinho aqui. Cadê a pimenta? Tem umas colheres faltando. Pega aqui, sim, por favor, colher. Ai, ai. Olha, velho! Uma concha, por isso. Tanta coisa pra Francesa reparar. Não, é a Lassi, é no... É. Vai amanhã lá aqui, quem quiser. Qualquer um. Meu filho. Aonde, Raquel? Batei no meio. Bem aí, Si, ó. Aqui. Ah, tá. Ah, as colheres de osso. É quantas, Raquel, que falta? Isso aqui tava na tua boca? Não. Mas quantas que faltam, Raquel, aí? Acho que faltam 4 ou 3. 30, por dentro. Senta pra comer, senta. Preconceito, né? A cuia, a concha, bota em queijo. Manda o Júlio. Manda o Júlio. Eu pedi primeiro, tá? Não. Meu Jesus. Não quero isso aí não, rapaz. Cadê a garapa? Direito, rapaz. A sopa que tem pra esquentar o frio. Que beber garapa com você quer ver? Ah, é, come. Meu aí. Ninguém toma. Não. Bota a pimenta no do outro não, rapaz. Então o meu é ele! Então o meu é ele! Olha, deixa eu falar um negócio pra vocês. Francisco, sem frescura. Aqui, Francisco, você tem que entrar. Olha um aqui, ó. O meu é esse. Senta aí.
Me dá pimenta, me dá pimenta. Já vem aqui, Micael. O molho. Molho molhado. Agora eu vou dizer pra vocês, menino. E o coisa? Eu posso dizer que tem uma mulher que sabe cozinhar, viu? Animal. Tá ou não tá bom, Brutinho? Eita, mano. É aí. Não foi ruim, não? Tá bom aí? Chega, tá cheirosa. Tá muito boa, né? É mesmo? Ah. Que bom. Mulher aí, menino, vou dizer. Aí sabe cozinhar. Vou botar minha linha, Ai, então vai dar pra mim cebola. Não vai ser cebola, não, que eu tenho nojo dessas coisas. Tem nada pra beber, não, pra bater. Só não fez um suquinho. Rapaz, o negócio aqui tá frio, não vai esquentar o. Bora, Vasilho, tu parece que não tá comendo, Vasilho? Não. Fazer uma desfeita dessa, rapaz? Não, rapaz. Cadê o refri? Refri num frio desse, rapaz? Não, rapaz. Você quer cenoura? Cenoura? Já sabe quando come. Bota pra dentro. Ô, carne, é de carneiro gostosa, mano. É de sal, é? Nota de 10 a 0. 10. 8. Tira os pés da mesa, Jumé! Tira os pés da mesa, Bruno! Acabou com o sal mesmo. Quando é que tem uma coisa de sal aqui? Eu pego. Tá bom de sal. Mas, por que nota 8? Tira. Marcos, eu só nota 8, mano. Marcos, ele tá comendo com imundíssima. Olha, o chulé tá pra cá agora. Deixa eu ver a potência. O petróleo, bateu aí, mano. Não, não, bota pimenta não, rapaz. Não gosto de pimenta não. Você é bozeira, você. Não gosto de pimenta não. É uhum. Quanto menos sal, mais bem pra saúde faz. Perdeu, mané. Quem? Tá frio de sal aqui também? Pra mim tá muito bom. Ai, tô suando. Eu vou repetir. Já tá. Ele é tostado. Tostada? Tostada que eu falo é corpo, entende? Ah, entendi. Ah, botei sal mais. Mas dá de encaracá. Maravilha, eu vou repetir. Pimentinha? Tá bom. Não tem pimenta, não. Eu já coloquei aqui, rapaz! Lá vem de não. Como, tá escondido na coisa do outro. Eu não como que bebo, não. Não como na abóbora, não? Abóbora não, mas tá bom. É cenoura. Cenoura, não é abóbora, não, Jumar. Como é que tu tá? Janta maravilhosa, num friozinho, a sopinha. E aí, meu filho? Não? Quer uma carne, não? Bota pra cá, rapaz. Você é bozeira essa aí de vocês, gente. Sim, amiga, não comeu a carne por quê? Não, amiga, ó. Tá tão boa, sério, não entra boa. Francisco. Não comeu a carne mesmo por quê, amigo? Esse negócio estranho isso aí. Tô cheio. O mirruado, nota 10 aprovado. Não, filho, não. Bota mais, rapaz, não precisa comer a carne não. Bota mais. Deus mandou dividir o pão. Bota mais, rapaz, pode botar. Negócio não, aqui é pra nós fazer a comer mesmo, menino. Só de pedaço de carne maior do mundo. Oi? Que foi? Que foi? Que foi? Que foi? Olha o tamanho desse rato aqui dentro. Tomando o quê? Olha o tamanho da lapa de rato aqui dentro. Eu tô comendo rato. Dois ratos. Ei, ei. Eu comi a carne do outro. A besta danada, eu sabia que eu pegava um dia na esquina. Eu te falei, rapaz. Francisco. Eu comi o do outro também, o rato do outro. É o quê? Quem quer mais sopa? Micael? Agora trolar esse forro é assim, hein, menino? E todo mundo comendo a carne do bicho achando bom.
Tu também comeu, nojento? Não é serpente. Eu comi o quê? Tu acha que aquela sopa no minha e da Raquel foi feita junto com aquela ali? Tu acha que foi feita, não é mesmo? Eu como nada aqui. Olha o tanto de gente que caiu na mesma taipada, rapaz. Rapaz, o outro tá escupindo pneu. Não vai comer não, Mikael? Rapaz, o cara comeu rato. Não fala nada não, não tô aguentando falar não. Rato, tem a cabeça de rato, chega e espocou. O rato vai chegar e espocou, Simão. Simão bebeu, chega o tutano, desceu ali. Eu tava sentindo que era carne de rato. Aí, é o quê? Gosto vai rapaz. Gosto de quê? Tá com gosto de quê, Francisco? Carne de rato. E tu já comeu carne de rato? Eu tô no escape, não. Pois é, janta, a janta faz. Isso aí é brincadeira de tu fazer com os outros, como é que pariu? Tá dando isso aí, velho, tá cheio. Tá dando isso aí, cachorro, vocês estão vendo? Não, tu é os cachorros! Tá dando os cachorros, vocês estão vendo? Ei. Esse bicho velho aí, só o que tem é TPI, jumento, desses bicudos velho, dessas lepras velho. Comendo o meu monte de coisa velho. Depois dessa aí que eu não passo mais a noite aqui, de jeito nenhum. Eu não me embora, eu não venho, tu não me chama. Não, mas bora comer sopinho, um frito desse que tá aqui, gente palhaçada. Fazer desfeita não. Eu comi também, que tu tava comendo. Eu comi foi de outra, meu filho, outra preparada diferente. Ali é o seguinte, gente, era só tirar o rato. Eu vou embora, bora embora. Não, bora não, Simão, para aí. Não, cara, vai comer o restinho, rapaz. Tu é uma fome danada. Ó, biscoito. Tu é uma fome danada, vai comer o restinho lá. Vai comer o restinho da sopa. Não, quem comer o restinho de sopa? Vai lá, comer o restinho da sopa. Não, outro sabe. Tu não gosta de trollar os outros? Como o restinho da sopa. Você veste, é só tirar o rato de dentro. Não, mas isso aí não é trollagem, não, mas isso aí tu matou nós. Vem aqui, purpurina. Bora, ei, Simão, para aí, vem aqui. Ah, o outro tava. Oi? O outro tá vomitando aí agora. Ei, Bruto. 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 O Bruto espocou o rato no dentro, irmão. Sai do meu chão, Marcão, rapaz. Mas a boa não é a boa, cara. Não, não, bora, Francisco. Olha eu, Simão. Sai assim, peraí. Não, o que é que tu quer? Ei, Bruto. Peraí, Bruto. Deixa eu dizer um negócio pra tu. Vem aqui. Brutinho? É não, rapaz. Não, não, Francisco. Não é não. Ei, mas deixa eu dizer. Não, peraí, só pra falar um negócio pra vocês. O que é? Pode falar. Ei, deixa eu falar um negócio. Já deixou de ser brincadeira. Ei, é brincadeira, zoeira, pô. Não é rato, não. Olha, não é rato, não. É zoeira, rapaz. Ei, Bruto. Ali é de plástico, rapaz. Não é rato mesmo, rato, não. É rato de plástico que eu comprei na feira. Bora lá pra vocês, bora lá, Bruto. É brincadeira, rapaz. Não é aquilo ali, não. Você acha que eu ia botar rato pra vocês comer mesmo, rapaz? É sério. Bora lá pra tu ver, bora. Bora! Bruto! Ei, Bruto! Bruto! Não é rato mesmo, não, rapaz! Bora, olha! Bora, rapaz! Bruto! Ei, Bruto! Bora lá, olha! É, rapaz! Traz lá, Simão, a panela lá pra cá! Pega lá, Simão, a panela! Pega lá, Mikael! Panela pra cá! Pega lá, Francisco! Deixa eu mostrar como é! Pega lá! Não é, não, rapaz! Você acha que eu vou dar rato pra você? É de plástico! É de plástico, é sério. Cadê de mim, vocês vão ver. É zoeira, rapaz. Só uma pegadinha com vocês. Não, não, não. Não vai vomitar deu não, porqueira. É a minha moto, rapaz. Ai. Ô, bicho. Olha aqui, ó. Ó. Mostrar pra vocês, ó. É de plástico, rapaz. É de plástico, rapaz. Pega isso, mano. Pega. Não, pega só pra tu ver que é de plástico. Só pra tu ver. Vem pra cá, velho. Gente, não é rato mesmo, não, viu? É, ó, rato. Dá pra comer, Marcos? Quando tirar isso? Ah, tá. Eu vou comer. Ó, rato de plástico, tá vendo? Rato de plástico. Plástico, plástico, plástico. Tira o outro logo, tira, Marcos. Tá vendo? Quero não poluir. Rato de plastiquinho. Tira o outro, vai. Botei foi três aí dentro. Ah, três? Cadê o outro, mano? Três. Você engoliu um rato? Alguém comeu um rato? Mas é de plástico. Ei, rapaz, vem aqui, rapaz. É zoeira, pá, escura. Vem aqui. É rato de plástico. Pega aí pra tu ver. É de plástico, rapaz. Pega aí pra tu ver. Não vou pegar nada, não. Pega aqui, Mica, pra tu ver. Pega só pra tu ver que é de plástico. Pega, rapaz, só pega.
Pega isso, mano. Pega essa panturrinha que é de plástico, pega. Que, só pega. Mano? Só pega o panturrinha que é de plástico. Não, coloca no chão que eu pego lá. Não, coloca aí, no chão. Vem pegar aqui, ó. Sério, rapaz, é de plástico, rapaz. Pega aqui, você, panturrinha. Não pega aí, mano. Pega aí, panturrinha que é de plástico. Pega aí. Olha essa, é boa. Pega, Bruto, panturrinha que é de plástico. Ai, sai pra lá, rapaz. Pega aí, Bruto. Vai. Pega, rapaz. É de plástico, rapaz. Pega. É o rabo do bicho. Mas é de plástico, rapaz. Oi? Não tem o rato, não. Não tá aí dentro, não. É sério, rapaz, de plástico, pega aí, tô aí, ó. Tu acha que se fosse carne mesmo, tava desse jeito aqui? Mas tem de... que, se fosse carne mesmo isso aqui. Se fosse carne mesmo isso aqui, não tinha embagaçado todo, não? Mete o dedo aqui, minha garrafa. Ele tem até um apitinho. O quê? Eu engoli o rato. É não, rapaz. Pega aqui, Mica. Raquel, segura aqui, garra. Grava aqui que eu vou lavar o rato aqui pra mostrar pra eles. Cadê? Quer de brincadeira, não tô acreditando, não. Vou botar o apito sim, que ele tem até um apito. É brincadeira, rapaz. Não, senhor, mas ele tirou aqui, é de plástico, ele não tá pra nós comer de boa ainda. Eu vou comer. Não, rapaz, para de brincadeira. Olha aqui, ó. Tá vendo, gente, ó? De plástico, tá vendo? Tem uma barbinha, ó. Dá pra ver. Ó. Eu vou botar um apito nele lá pra você ver que é de plástico mesmo. É de plástico, rapaz. Aí, ó. Pega isso, ó. Tá vendo? Deixa eu ver, peraí. Cadê o lugar do apito? Aqui embaixo, um buraco aí, ó. Vou pegar o apito lá pra botar pra tu ver. Primeira vez que o cara vem comer aqui e dá rato pro cara. Quê? Pra deixar, mano. Ô, Simão, o Mikael engoliu o rato. Eu não vou. Eu engoli rato nenhum, não. Esse bicho é tão guloso que nem reclama por ter comido rato. Aqui, não é rato, não. Aqui, ó. Ó, a pitzinha aqui, ó. Aí, tá vendo? Bota o apitozinho, tá vendo? Vai pegar aqui esse bicho, velho, rapaz. Eu não quero ver rato, não. Agora aquele outro. Não, pega assim, não. Rapaz, pega assim, não. Vou pegar assim, não. Pega aqui, senhor. Eu já vi que é. É de plástico, não é? É essa benção aí. É de plástico, não é? Então bora, Jatão, bora, gente. Voltar pra comer. Comer aqui? Ó, pega, pra tu ver, só pra tu ver, pega. Pega, rapaz. Pega, Ron, só pra tu ver. Mas tu viu que é de plástico? Mas eu ponho o IPTU dentro do meu estômago. É o quê? É vocês que vai pagar minha vida. Não, rapaz, pega aqui só pra tu recado. Se tu não pegar, não fica satisfeito. Vai lá, rapaz. Rapaz, vai, por favor. Mas vai, vai. Pega só pra tu recado. Eu não quero. Quero raio. Ah! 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 Ele vai pra cá! Sai aqui, bicho! Sai! Sai aqui, bicho! Pega só pra tu recado de plástico. Pega, tá vendo? É de plástico, rapaz. Bora, Francito, embora! Aí, Francito! Aí, Francito! É de plástico. Olha, gente, ó. Ele apita. Esse foi o vídeo, se inscreva, tem lá as bravas, menino, caído. Só brincadeira, viu? Bora, é rápido, é de plástico. Deixa o like, se inscreva aí. Caíram, hein, bobão?